Gente, olha, eu tô até um pouco nervoso aqui porque a gente começou a escutar vários barulhos, não é, mãe? Foi. E foi muito tenso, gente. Eu não Todo sei. dia que vai ficando escuro, vai começando a ficar de tardinha assim. Pois é, vem aqui, mãe. Olha aqui, olha, olha aqui. Aí vai começando esse barulho estranho. Olha, a gente tá quase escurecendo, não é, mãe? É, Quase já escurecendo. começar a cair o São dia. mais ou menos 5h10, não é, mãe? E, mãe. O que foi? Debaixo da sua bolsinha de um demônio. Ai, logo da minha. Meu Deus. Estou de volta. O que significa isso? Isso parece umas gotas vermelhas de sangue, será? É, mas pelo menos não é sangue de verdade, né, mãe? É, também, né? Se fosse, ia ser o de quem? Não sei. Gente, mas está aqui, ó. Estou de volta. Será que é o Zap? Pode ser, né, mãe? Porque no capítulo anterior, no capítulo anterior, ele... Caraca, gente, tô até com medo aqui de tão calmo que eu tô. Eu vou guardar aqui, mãe, segura aqui, porque eu vou fazer um barulho aqui, eu quero que o Zap venha. Então, mãe, eu não sei nem se é o Zap ou é o Face. Ai, meu Deus, eu dou um pelo outro e não quero volta. Mãe, olha, você vai ficar bem aqui, escondida mesmo. Ai, eu deixo aqui escondida. Ai, gente, até aquela piscina ficou com medo. Olha, isso, desse jeito. E você vai pra onde? Eu vou ficar bem aqui, mãe, fazer um barulho, porque eu quero tirar a máscara dele. Eu preciso descobrir quem ele é, não é, mãe? Porque se a gente descobrir quem ele é, ele não vai ter mais direito de ficar irritando a gente, invadindo a nossa casa. Então, bora lá. Então, tá. Eu preciso saber quem ele é. Comentem tudo. Qualquer pista que vocês verem, a gente não vê. Mãe... Meu Deus, eu tô com medo, sabe? Meu Deus. Meu Deus. Zap! Meu Deus, mãe! Acabou! Esse Zap tá forte, mãe! Tá. Ele tá mais forte! Cada vez ele se fortifica mais! Ele passou um tempo sumido! Não, mãe, mas você viu aquela roupa nova dele? Toda. Meu Deus, mãe! Ele deve estar mais assustador! Então, gente. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijão, falou e fui, deixa o like, hein?